Olá, meu povo e minha pova, graça e paz. Hoje eu tô com a camisinha aqui, meio aquela de ficar em casa bem confortável, né? É, mas geralmente são surradinhas, mas tá bom. Mas tô com efeito diferente, sem borboletas, né? Tô com pingo. Adoro. Gente, se chama pandemia, já tô no fim da minha maquiagem, já tô no fim, eu uso todo dia até pra ficar em casa. Mas vamos lá, tem uns efeitos pra ajudar a gente, né? Pra quem não me conhece, meu nome é Samila, bem-vindos ao canal Crônicas da Sam. Esse espaço que é todo nosso, ficar num espaço de diversidade, onde a gente pode falar tudo que a gente quiser aqui, sem tabus, tá? Vim para trazer para vocês. Nossa, falei tão rápido, né? Que nem eu me entendi agora. Vim trazer para vocês hoje. De novo, eu tô virando Michael Jackson. Olha isso, gente. Tá uma brancura só. Jesus. Ai, papai. Vim trazer para vocês. Meu filho tá usando o meu negócio de segurar o telefone e fica assim. Vim trazer para vocês o resumo da novela Gênesis, que vocês sabem que todos os dias, assim que acaba a novela, eu coloco o resumo de Gênesis. Mas como a gente mudou de fase agora, tá bem complicado, né? Porque tem que ainda associar. Gente, parece que eu botei base e aqui tá uma tonalidade, aqui tá outra coisa esquisita, gente. Mas não fui eu que fiz isso, tá, gente? Tudo é feito. Porque a pessoa tá sem maquiagem, assim. Não, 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 não. Não tô sem maquiagem. Eu tô só com um pouquinho, assim. Então eu tô poupando pra, tipo, as poucas idas na rua pra ir no médico, alguma coisa assim. Coisa que eu não estou fazendo, né? Mas, enfim, preciso ir comprar. Mas voltando, a pessoa quer focar, gente, mas não consegue. A gente fica se olhando assim. A gente fica se olhando assim, fica assim, gente, não tá boa essa cara, sabe? Falei assim, eu vou botar um efeitinho simples, uma coisa básica, pra não ficar. Aí, tipo, o efeito ficar pior do que o teu natural. Não aguento. Essa sou eu, gente. Essa é a Samela sendo Samela. Eu mesmo me zoo, eu mesmo fico rindo das minhas próprias coisas. Se eu cair no chão, então, se, olha, se quem tentar me levantar vai levar, assim, uma coça. Porque até eu conseguir parar de rir, porque eu caí, vai ser uma coisa. Mas voltando lá. Capítulo de Gênesis de ontem foi maravilhoso. Eu sou suspeita a falar porque eu sou apaixonada pela novela, vocês sabem, né? Mas agora já tô começando a entender melhor, tá, gente? Então, assim, olha como é bom a gente parar, pensar, observar as coisas, porque no primeiro dia, assim, tipo, mudou tudo, mudou os atores, mudou o cenário, mudou um monte de coisa. Chegou gente nova, saiu, morreu, não sei o quê. E aí, tipo, eu tenho que absorver isso, entender isso para poder passar pra vocês, né? E aí eu falei, cara, não vou conseguir fazer isso um dia, não sou super, super, super. Então eu vim, fiz um vídeo falando que eu gostei de mudanças aqui e colocaria no dia seguinte, foi o que eu fiz ontem. E agora mudou a direção do sol, parece que deu uma melhorada. Gente, minha cor, amo a minha cor, minha melanina, gente. Assim, isso, vem, isso, sombrinha, pra ficar mais natural, porque tá demais. Aí, ontem já deu uma clareada, já tipo, pá, já entendi tudo, já tá ótimo. Agora tô com uma visão bem clara, tá? Então eu vou conseguir trazer com vocês, pra vocês, com mais assertividade, poder fazer comentários mais pontuais, sem estar assim, boiando assim, de novo, só um saldo do lugar. Vamos lá. O incêndio continuou. Nós queríamos muito saber o porquê do incêndio, quem mandou incendiar, enfim, queríamos entender tudo isso. Bom, vamos entender agora. Tinha um general egípcio dentro do casamento, e por isso o governador mandou colocar fogo na casa de Terá por causa disso. Sendo que lá no final, Terá vai descobrir que esse governador é sobrinho de Simei. Simei, vocês lembram que era inimigo de Terá? Lembram? Não? Então, meio que tá tudo meio que interligado, mas o foco nem era Terá em si, era
o general. Mas aí, tipo, acho que juntou a fome com a vontade de comer. Pronto, foi. Deixa eu dar a posição aqui. Deus do céu, que brancura é essa? Tô acostumada a me ver assim, gente. Vamos rir. Ria. Ria enquanto assisto. Vem rir comigo. Falei pra vocês que esse canal, pelo menos, se eu conseguir fazer vocês rirem, já tô no lucro. Bom, esclarecida essa situação do incêndio, porque do incêndio, seguimos com o que aconteceu. Bom, a maioria das pessoas saíram, os homens ficaram para lutar, alguns homens como Terá, como Abrão, não sei o que. Depois Terá foi jogado para escanteio mais, porque por causa da idade e tal, aí ficou os mais novos assim lutando e tudo. Esvaziaram a casa, né? A Carla Marins, que é a Dália, né? Ela teve um embate com uma, ai, meu Deus. Esqueci agora o nome principal do ator. Que eu falei que tava feliz, que ele tava na novela. Winter. Ai, mas esqueci o primeiro nome dele. E aí ela arranhou a cara dele. Acho que vai ficar até uma cicatriz. Mas eu senti que rolou um clima ali. Eu acho que pro futuro a gente deve ter alguma coisa entre esses dois. Tá? Vamos esperar pra ver. E aí ela conseguiu sair e conseguiu salvar algumas mulheres. Mas quem ficou por último foi Sarai, Nath e a Mati na casa. Que mais? Tinha mais alguma mulher? Não, tinha só essas três, tá? E aí, o que que acontece? Elas foram para um quarto, esse quarto não tinha saída. Aí elas ficaram muito tempo. Esse tempo que elas ficaram lá foi o tempo que elas ingeriram muita fumaça. E pra Mati, que já, além da idade, já tinha aquele problema no pulmão, isso foi fatal, gente. E aí, quando todo mundo saiu e é aquela coisa de procurar, né? Tipo, tá todo mundo aqui, tá todo mundo tal, não sei o quê. Terá falou, não, tá faltando Nadi. A Bruna tá falando, não, tá faltando Sarai, tá faltando a Mati, não sei o que. Entrou. Terá querendo entrar, a Bruna não deixou, entraram e conseguiram achar elas, tiraram elas de lá. E aí vem a cena mais bonita da novela, gente, emocionante, assim, que já é a Mati na casa dela, na caminha dela, deitadinha, toda assim, né? E aí Terá desesperado, porque ele percebe assim, gente, ela vai partir, né? E ele não quer aceitar isso, tipo, não, Amate, você não pode fazer isso comigo, você não pode ir agora, não, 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 não. Só que aí a Amate fala pra ele, não, meu querido, eu vou, chegou minha hora, e ele pede perdão, e ele diz que ama, não sei o quê. E ela fala pra ele também que ama, que ele sempre muito gentil e não sei o quê. Assim, a Amate só falou coisas boas, só lembrava coisas boas. E aí, gente, foi muito emocionante. Todo mundo que tava no em torno assim, da cama, aquela coisa, se emocionou muito, porque a Mati era uma pessoa muito querida. Tão querida ao ponto dela conseguir fazer com que ela quebrou a Nadi, né? Com o amor dela, com a verdade dela, com a doçura dela, com a fé dela, né? E o posicionamento dela sempre aquela mulher, assim, né? Iluminada, aquela mulher de Deus. E aí, o interessante é, gente, acho que todo mundo queria morrer assim. Quem não queria morrer assim, gente? Porque a gente sabe que a gente vai, né? Ninguém quer morrer, né? Meu marido fala, todo mundo quer ver Deus, né? Mas ninguém quer morrer. Não, ninguém quer. Eu mesmo falo, Senhor, se eu quiser, eis-me aqui e tal. Mas se o senhor achar que eu tenho que ficar pra arrebatar, mas também não me incomoda, entendeu? Sou bem sincera. Mas a Mati, ela viu, assim, ela, ele é lindo, deixa me chamando, deixa eu me buscar, eu não tô contando a minha cara branca, e deixa eu me buscar, não sei o quê, gente, aquilo foi lindo, sabe, todo mundo procurando, tipo, quem, e a Nadi, acostumada, né, uma cultura que tem vários deuses, qual deus que você tá vendo, e tipo, não, não é deuses, não, não é qual deus, é o meu deus, é o único deus, gente, eu tô de chorar. É lindo isso. Esse momento foi lindo. Foi assim, sabe? Mas teve pessoas que não entendeu por essa lógica. Teve pessoas que, tipo, ai, nossa, a Mati sofreu a vida toda. E no final ainda morre, coitada. Como se servir a Deus fosse uma coisa assim, tipo, ah, quem serve a Deus não passa por lutas, não passa por aflições. E no final, ser castigado, isso aqui é meu batom, gente.
E no final ser castigado com a morte. Como se fosse isso. E não foi, gente. Ela foi coroada, ela foi fiel até o final e ela foi coroada. E melhor do que viver, continuar vivendo, sofrendo, tossindo e aquela coisa, foi partir e ir pro colo do pai, gente. Então, assim, eu não vejo que ela, nossa, sempre os bonzinhos no final se ferra. Não, não vejo por esse lado, né? Mas respeito a sua opinião, mas não, não foi isso, sabe? Como a Bíblia diz, as coisas do Espírito são discernidas pelas coisas do Espírito, né? Então, quem tá na fé, quem vive isso, entende que esse é o objetivo de toda pessoa que crê, né? Que tem a sua fé definida, que sabe pra onde vai, por que veio, por que... E, enfim, volta pra novela, Samela. Eu tô demais hoje. Hoje eu tô totalmente desfocada, gente. Me perdoa, mas tudo começou com efeito. Depois eu vou falar. Ai, vou falar de Deus, Jesus, céu, aí pronto. Eu choro, me emociono, enfim. Mas vamos lá. E aí ela morre, né, gente? O enterro também é bem emocionante. E terá super, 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 assim, gente, é uma vida juntos, né? E vocês já observaram aqueles casais que ficam muitos anos juntos, 40, 50, 60 anos, ficam dois velhinhos, sempre que morre um, logo meses depois, ou um ano no máximo, acaba indo junto. Eu acho que é isso, é aquela junção que você faz tão grande, aquele costume, aquele hábito, aquele amor, aquela... É tão coisa que acho que um não consegue mais viver sem o outro. E aí acaba meio que... E ali eu vi, muita gente diz no grupo, Terá não tava arrependido, Terá tava com remorso, Terá isso, Terá aquilo. Gente, eu acho que quando você chega na altura da vida que ele está, as coisas, tu já começa a ver com outro ponto de vista, outros olhos, o que vale a pena, o que não vale a pena, o que você fez, o que você não fez. Então, eu acho que o Terá de hoje, com a cabeça de hoje, com certeza não faria as meninices que o Terá mais novo, né, fez. Por quê? Ele viu que a maior riqueza, na verdade, não era a casa. O fogo levou a casa. Não era isso, não era aquilo, não era aquilo outro. A maior riqueza era o que ele tinha, que era a fé dele em Deus, que era a família que Deus deu pra ele, que foi a Mate, Abrão, enfim. Então, eu acredito, sim, que as lágrimas dele tenham sido de dor, de arrependimento, de entender as coisas da vida e não poder mais voltar atrás. A vida é assim, né? Quando a gente, enfim, começa a entender, é hora de dar tchau. Fazer o quê? Bom, Nadi, Sarai e Amate são resgatadas. Amate falece, infelizmente, né? Mas, felizmente, fecha no céu. O enterro foi bonito, né? O enterro nunca é bonito, mas a gente vendo por uma outra ótica, foi bonito de ver como ela era querida, como as pessoas sentiram falta dela. Milka não pôde ir ao enterro, porque tinha acabado de ganhar neném, né? Que foi o... Ai, meu Deus, o nome da criança. Deixa eu anotar aqui. Eu tenho que anotar esses nomes, gente. Ai, cadê o nome da criança? Acho que é Birute. Tá por aqui. Daqui a pouco eu acho o nome da criança. Nasceu. E só foi um parto bem difícil, né? Sarai que conduziu o parto dela. A Dália tentou ajudar, mas ela não quis ajudar a Dália porque não desce, né? Não desce a Dália pra ela. E o Naô tentou se chegar, a Dália deu um passa fora nele. Eu até achei que eles tinham um caso. Vocês viram ontem eu comentando no vídeo? Eu acho que eles tinham um caso, alguma coisa, mas não, não. Ela ficou frustrada, mamada, desiludida, enfim. Mas eles não têm nada, não por falta de interesse dele, que ele parece bem querer, né? Apesar de que eu não sei que horas que esse homem tem tempo para ter outra mulher, porque, gente, é muito filho. Vocês viram quantas crianças? É muito. E hoje eu vi no grupo, alguém colocou lá, porque foram 12 filhos só homens. Fora as mulheres que eles nem contam, na Bíblia não cita muito o nome de mulher, só quando é uma mulher muito importante, tipo, quem foi a mulher
que gerou o filho da promessa, Sarai. Então, aí cita, mas geralmente as mulheres nem não são muito contadas na Bíblia, né? Então, mas os filhos homens, mas tem mulher no meio. Então, assim, de homem, só 12, gente. Meu Deus, coitado da Milka, cara. Nasceu pra procriar. Isso porque ele não queria casar com a sobrinha, hein? Isso que ele foi meio que obrigado. Imagina se ele fosse com força, apaixonado. Meu Deus, coitado da bichinha. Aí Sarai conseguiu fazer lá a manobra, desvirar lá a criança que tava sentada. E eu pensei até que ela fosse morrer. Eu vi um comentário que falou assim, ah, eu pensei que ela fosse morrer e não fosse ficar com a Dália. Mas não. Graças a Deus, ninguém morreu. Chega, né, gente? Muita morte já no novela. Então, ela sobreviveu ao parto, tá lá quietinha, cuidando do filhinho dela, mais um, né, de muitos ainda. Enfim, e ela e a mãe comentando, né, sobre a Mate, que a Mate era uma pessoa boa, que ela tinha ficado triste e tudo mais, e Terá toma uma grande decisão. Tudo que a Mate sempre pediu, tudo que a Mate sempre quis, que era voltar para Canaã. Tanto que ela fala na hora que ela tá morrendo, eu estou indo embora para Canaã, para Nova Canaã. Então, Terá decide que não tem mais sentido ficar na cidade, até porque ele descobre tudo isso, né? Do incêndio que foi mandado, por que que mandaram, quem foi que estava por trás. E isso tudo ele descobre através de Eliezer, que é o servo, né, que é um servo entre aspas barra filho, né, porque foi criado por Sarai e Abraão, mas ele não foi adotado como filho, tinha o tratamento, mas ele se colocava no lugar dele de servo e ele era tratado como filho, mas não tinha essa coisa de meu pai, minha mãe, não tinha isso. Ele que ajudou a fechar esse quebra-cabeça, porque quando ele foi pedir ajuda no palácio, ele percebeu que o governador já foi perguntando, mas o general morreu? E tipo, como que ele sabia? Ele só pensava nisso. E aí ele falou com Abraão, pá, já entendi, passou pra Terá, e Terá matou. A charada da situação toda, o porquê do incêndio no casamento na casa dele. E aí Terá decide, eu vou voltar pra minha terra, né? Quem vem comigo? Naor fala, ah, mãe, pai, olha, sinto muito, eu acho precipitado, não sei o que. Ele falou, não, não quero mais ficar. Ele, não, eu vou ficar, eu tenho minha família, minha mulher acabou de ganhar um neném agora, não sei o que. Meus negócios estão indo bem, não sei o que. Ele, não, meu filho, tudo bem. Ele fica. O resto, segue ele. Segue Abrão, Sarai, Lamassi, Adália. É, a família de Lamá, de Simei, que é o, ai meu Deus, o outro, que é tudo, né, que é tudo nome parecido, aí fica confuso, o outro filho de Lamassi é casado, já tem família, já tem filho adulto, então vai todo mundo, pronto, vai todo mundo, menos Naor não vai, e Ló também vai. A mulher de Ló, aí agora a gente já começa a entender, pelo menos pela ótica que a novela tá apresentando, por que que, de repente, a mulher de Ló, lá na frente, olhou pra trás e virou estátua de sal. E a gente vê que ela já começa, já sabe, aquelas coisas assim, pô, ai, meu Deus, estragaram a nossa... Gente, sua mãe está dentro de um incêndio. A família do seu marido, aconteceu um incêndio, acabou de acontecer uma tragédia, tudo bem, você acabou de casar com a Lua de Mel... Mas mesmo assim, gente, quem é que não vai? Tu perde, acabou o clima, acabou o encanto, acabou. São já fã de vida, de um incêndio, de um atentado. E ela sempre dando showzinho, cheio de mimimi. E também no enterro de Amate, ela também fazendo um inconveniente, falando umas coisinhas lá com o marido, nada a ver. Então a gente já vai captando bem como que ela é. Ayla, acho que é Ayla. Tô gravando os nomes ainda, gente. Vou falar errado. Mas vocês também estão. Tá tudo certo. Aí, já voltando lá pro palácio, o faraó, né, tem duas esposas. A Ate e a outra é a Quíria. Que acho que é a Pérola Faria. Pérola Faria. Essa é a... Só que vocês perceberam como ela é ruimzinha, gente? Aquela minha encarnação do mal. Gente, por isso que Lúcifer sumiu da novela. Muita gente assim, meu Deus do céu.
Não tá, nem precisa mais da mãozinha dele, não? Gente do céu, que loucura! Olha, menina, má menina, a outra rainha, parecia também que era, mas depois você vê que não, porque ela pisa até na outra rainha, que são duas, acho que deve ser uma primeira esposa, segunda esposa, uma coisa assim. Enfim, tá bom, não tem problema não. Tá, já vou, tá? Você tá de fralda. Aí, tô no processo de desfralde. Aí, o que acontece? Gente, voltando aqui. O governador, aí, mas você já falou do governador, mas é o governador de uma província. Traiu o faraó, tava roubando o faraó, que esse governador, ele é pai de Agar. E aí o faraó fala para ele: você não tem perdão. Ele tentou até barganhar a filha, né, para pagar o que ele fez, o roubo, enfim, mas o faraó não aceitou e a filha clamou, pediu clemência, Agar, né? Pediu clemência pelo pai. Ele falou: não, tudo bem, eu dou. Em vez de eu jogar ali os crocodilos, eu jogo você. O que você acha? Aí ela: tá bom, pode jogar meu pai os crocodilos. Mas assim, depois ela pediu perdão pro pai, porque ela não teve coragem de morrer no lugar dele. O pai, na verdade, ele que devia pedir perdão a ela, porque pelo que ele fez, estava tudo certo. Mas assim, na hora, a cena foi bem chocante também, porque, tipo, horrível ver o cara sendo jogado no aos crocodilos. Ela fechou o olho e aquele sacerdote deles lá, que parece o Sérgio Maroni, mas não é, né? Que é a cara, né? Não, é Nando. Nando, acho que é Nando. Ah, não, eu falo Nando Reis, eu tô. É Nando não sei o quê. Esqueci o sobrenome do ator. É Nando não sei o quê. Calma, gente. A gente chega lá. Bom, pega a cara da menina, segura, abre o olho, senão eu vou te jogar também. A maldade dele, gente. Abre o olho, porque senão baixa ela ouvir os gritos e saber que o pai dela tá sendo jogado e ela ali, tipo, ah, meu Deus. E ele abre o olho e ela teve que abrir o olho para ver o pai dela sendo morto pelos crocodilos. Bom, seguindo. Olha, gente, será que eu tô rápida? Só que não. Eu só tento fazer vídeo curto, eu consigo, porque eu vou comentando, gente. Aí vai uma coisa com a outra. Se tiver interferência, então, pior. É isso mesmo, falei certo. Oi, Rainha Kiria é a Pérola Faria. Eu botei que ela é a própria encarnação do mal. Que horror. Mas é isso, gente. Foi o que aconteceu na novela ontem. E agora eles estão de partida para a nova, de volta para a sua terra, né? Só que não, porque essa. Nós sabemos pela Bíblia que essa volta e tudo mais. Essa jornada vai ser longa e muitas coisas vão acontecer pelo caminho até chegar à terra deles, né? Que vai ser aí nesse momento que a gente sabe que Abraão vai ter o contato com Deus. Abraão vai ter a promessa de Deus, né? E muita coisa vai acontecer. E fiquem ligados na novela Gênesis. E desculpa, gente, se eu sair um pouco do foco, mas esse efeito não me ajudou, não consigo parar de rir. Eu acho muito engraçado. Minha filha veio falar da fralda, do xixi, gente. Ela tá de fralda, ela veio falar do xixi. E a fralda tá sequinha. Não tem como a pessoa ficar focada no resumo, mas essa é a vida real. Não sou youtuber, não sou nada disso, sou influencer, sou nada. Apenas faço coisas que eu gosto de fazer, que é compartilhar o que eu acho que é bom. Aquilo que é bom, eu gosto de ter para mim e compartilhar com as pessoas que eu amo. E você faz parte das pessoas que eu amo. Mas como você eu faço parte se você nem me conhece? Querido, preciso te ver para te amar. Jesus me viu, me amou. E o amor dele é tão grande que faz eu amar até que eu não conheço. Então eu te amo sim. E eu tô compartilhando sim com você essa coisa tão boa que é a novela Gênesis.
e outras coisas também que tá aí no canal. Então, se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal pra assistir uma pessoa de verdade. De verdade, que sou a pessoa que vos fala, tá? E onde você pode também ser a pessoa de verdade que você é. Ah, Samela, eu curto a novela, mas eu não tenho fé nenhuma. Eu não acredito nisso. Aqui você pode. Pode comentar o que você acha, o que você não acha, o que você acredita, o que você não acredita. Você pode também tirar suas dúvidas. Você pode dar sugestão de temas, de assuntos que você gostaria de ser, de ver sendo abordado na internet. Ninguém fala, né? E eu falo. O que você quiser falar, querido, eu falo sem tabus, de verdade. Tá bom, meus amores, então deixa o seu like aí no vídeo, vai ser muito bacana pro canal. E nos comentários o que você achou, o que você tá achando da novela. Não precisa falar o que vocês acharam desse efeito, que eu já vi que não deu certo. Mas tô muito feliz com os novos inscritos e espero que não vão embora, fiquem, tá? Vamos melhorar, além da sua voz fanha, tudo isso acontecendo é muita coisa, né, gente? E eu vou fazer um vídeo novo até me reapresentando pra quem tá chegando agora, pra quem não me conhece, tá me conhecendo agora, pra poder entender um pouquinho mais esse meu jeitinho, Samela de si. Mas, gente, fica bem, tá bom? Continue se cuidando. E vamos manter a fé de que tudo que tá acontecendo de ruim vai passar, porque a gente tá orando, tá pedindo a Deus pra isso. E lembrem-se, feliz é a nação com os deuses do Senhor. Um beijo, até o próximo vídeo. E se inscreva no canal e absorve só o que é bom. Aquelas coisinhas, aquelas garfezinhas, aquelas garfezinhas. Deleta, gente, tá bom? Um beijão, ótimo, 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 ótimo estar com vocês aqui. Não tô vendo, mas eu tô imaginando. Um beijo. Fica com Jesus.